Como vota o PSOL? O PSOL vota sim. Lembrando que o Ministério agora é da Ciência, Tecnologia, Inovação e Comunicações, e também denunciando aqui o silêncio estranho do ministro Kassab, aquele que era ministro da Dilma também, joga nas 11, né? Muita ideologia, muita convicção, projeto claro de país pelo visto. Pois olha, há um hipercomputador brasileiro vinculado ao Ministério da Ciência e Tecnologia, fundamental para, inclusive, pesquisas científicas e na área da saúde, que está sem manutenção. Ele precisa de R$500 mil por mês. É o maior computador da América Latina, está intermitente, o que inclusive pode estragar a própria peça pela sua sofisticação. Indaguei há quase um mês ao ministro Kassab sobre a providência para esses recursos e ele não respondeu nada. É vergonhoso.